Procure sentar de uma maneira confortável ou deitar de uma maneira confortável, se sentir melhor. Procure tomar consciência do topo da sua cabeça. Inspira. Expira. Minha consciência, a região da coroa da cabeça. Inspira, expira. Sou expire, expire com consciência a região da sua testa e têmporas. Sou sou. Procure respirar no seu próprio ritmo. Se sentir confortável ao ouvir o som, sou, inspire, expire. Sou, tome consciência da região de trás da sua cabeça. Consciência da região da sua nuca. Consciência da região ao redor da sua orelha. Consciência do seu canal auditivo e dos sons ao redor. Consciência da região do maxilar. Da mandíbula. Fazendo suave consciência sobre a região entre o maxilar e a mandíbula.
Pode abrir um pouquinho a boca e fechar um pouquinho a boca assim. E ver esse espaço entre o maxilar e a mandíbula. Se sentir vontade de bocejar, boceja. Consciência na região do queixo, ao redor do queixo. Consciência ao redor da boca e dos lábios. Consciência na região do nariz e ali ó, a região ao redor do nariz, abaixo dos olhos, essa região dos seios faciais. Consciência na região dos olhos e na cavidade dos olhos. Consciência na região das sobrancelhas, centro do nariz, centro da testa, até a ponta das sobrancelhas. Centro das sobrancelhas para dentro da cabeça. Um.
Deixe que seus sentidos se recolham. O centro da sobrancelha e suavemente para dentro da cabeça. O mar, um oceano de consciência dentro da cabeça. Um oceano amplo, calmo, confortável, tranquilo, um espaço dentro da cabeça. Emergindo desse oceano de consciência, uma flor, uma lótus, abrochando nesse oceano de consciência. Centro da cabeça, uma lótus, consciência. Reluzente pacífico, desabrochando um oceano de consciência. Pequenas gotículas de soma, de orvalho, de prana, nessa flor de consciência, pingando de volta para o oceano, nutrindo esse oceano com saúde, com contentamento, sensação de bem-estar e bem-aventurança.
Devagarzinho, deixa que essa lote novamente se recolha com o braço. Que ela se recolha e ela comece novamente a voltar ao fundo desse oceano, doce e tranquilamente. Ausência nessas pequenas gotas de sono, de orvalho, que permanecem nesse oceano de consciência, irradiando uma profunda conexão com o divino, com o universo, o que seja. Você pode chamar de partícula Deus, você pode chamar de bóson Higgs, você pode dar o nome que você quiser. Tenha um pouco de consciência sobre esse lugar, nesse oceano de consciência. Inspire se desejar nesse momento. Faça alguma oração, agradecimento, prece, mantra. Se houver algo dentro de você que deseja se manifestar dentro de você ou ser falado nesse momento. Inspira, inspira, gratidão e reverência por esse espaço interno de bem-aventurança. Deixe que sua consciência volte a níveis mais superficiais de consciência, mais materiais, mais densos. Novamente, tome consciência do seu corpo físico. Observe esse processo de readequação da consciência a um ambiente mais macroscópico. Inspire. Inspire e respeite o tempo desse processo de retorno. Sou.
Se houver alguma deidade ou alguma pessoa que você admira, nesse momento, pode fazer uma reverência, se você desejar, algum guru, algum professor, mestre, que você tenha admiração. Loka samastra sukhino bhavantu. Loka samastra sukhino bhavantu. Loka samastra que não avante o chante chante devagarzinho, pode se espreguiçar. E se quiser fechar o computador, viu? Ai, sem olhar para a tela, plaft nele. Se quiser já aproveitar para dormir, desestar. Lembra de dar uma cobertinha no vato, se for necessário.